Eu sou Jaqueline Gomes Jesus, sou professora, fui a primeira gestora do sistema de cotas para negras e negros da Universidade de Brasília. E o meu recado para o mês de novembro é que a gente siga na resistência, que a gente siga entendendo que é necessária consciência, sim, consciência negra, que é uma consciência para todo o Brasil, mas também memória. Sem memória não há consciência. Se nós não sabemos de onde viemos, se a gente não busca conhecer mais as nossas origens, as nossas raízes, a gente não consegue ter consciência de quem a gente é ou sequer sonhar quem a gente possa ser. Então, neste mês de novembro, no Brasil, mês da consciência negra, é lembrar que a nossa memória é fundamental, que a ancestralidade seja sempre presente para a gente, que o amanhã seja possível.